vamos acionar Camila Rodrigues aqui trazendo informação para você. Ontem nós mostramos o caso daquele idoso que foi atropelado por um carro que saía ali da garagem de um prédio. E nas imagens aparecem dois rapazes, né, que levaram esse homem até a calçada. É, inclusive, um deles chegou a colocar uma sacolinha bem próximo ali. E aí, esses rapazes, né, nós conseguimos aí identificar esses rapazes, a princípio a gente não vai divulgar nomes, mas a Camila está com o advogado que representa esses dois rapazes aí, e a gente vai saber qual é a versão contada por esses rapazes para o que aconteceu aí nessa região. Camila, boa tarde para você. Oi, Loares. Boa tarde para você, para todos que acompanham a gente no Balanço Geral. Você relembrou o caso, né, que aconteceu no último sábado, no setor leste Vila Nova, aqui em Goiânia. A gente tem as imagens que mostram dois homens carregando o Marco Anísio Sarques, de 65 anos. Ele aparece ali sendo carregado, né, aparentemente embriagado. Essas pessoas, esses dois homens, colocam ele nessa calçada, gesticulam ali com esse senhor e depois saem. Dois minutos apenas depois, o Marco já estava deitado ali próximo a essa calçada, estava deitado na calçada, ele acaba sendo atropelado por esse carro que sai desse condomínio. A gente divulgou as imagens, acompanhou inclusive o sepultamento dele ontem, a família não quis falar com a imprensa. Eu estou aqui com o Rodrigo Faustino, que é advogado desses dois homens, Oluares, que aparecem nessas imagens carregando o Marco. E a gente quer saber a versão deles, né? Inclusive, eles se apresentaram de forma espontânea, inicialmente na delegacia de homicídios ontem, e agora eles estão, vocês marcaram também o depoimento agora na delegacia de crimes de trânsito, é isso? Boa tarde para o senhor. Olá, boa tarde, Loares, boa tarde a todos. Sim, precisamos destacar, em primeiro ponto, que nenhum dos meus clientes eram amigos desse senhor que infelizmente veio falecer. A única relação que tinha é porque um deles morava no mesmo condomínio que o senhor. Então, no dia do fato, foi uma, né, uma fatalidade. Eles estavam no restaurante jantando e, ao entrar, já identificou que o senhor estava num estado de embriaguez bastante avançado. E ao sair desse estabelecimento, o senhor já estava estirado no chão. Após isso, eles conversaram, falaram, vamos tentar ajudá-lo, né, já que mora no mesmo condomínio, e assim fizeram. Só que, infelizmente, o senhor estava relutante, não queria nenhum tipo de auxílio, de ajuda, e pediu para ficar naquele local, na verdade. E eles, entendendo que a calçada seria um local seguro, posicionaram e deixaram ali com seus pertences. E foram embora. Só que, tragicamente, logo em seguida, um morador saiu com o veículo e aconteceu o que todos já sabem. Então, assim, meus clientes estão extremamente abalados, estão colaborando, se, né, foram ontem na delegacia de homicídios, mesmo sem o meu acompanhamento, tentar colaborar da melhor forma possível. E hoje eu fui até a delegacia, conversei com a doutora delegada, marcamos a auditiva para amanhã e tudo vai ser esclarecido. Foi realmente uma fatalidade, não tenho o que dizer, lamentamos muito, é uma perca, né? Então, deixamos nossos sentimentos para a família também e entendemos que isso aí pode acontecer com qualquer pessoa, infelizmente. Rodrigo, o que eles dizem é que eles estavam ali, né, jantando, viram o Marco ali já na porta, nesse estado de embriaguez, e ele reconheceu ele como sendo o vizinho dele. Desse restaurante até o condomínio onde eles moram, era muito pertinho ali, cerca de um quarteirão, por isso que eles até se disponibilizaram a ajudar, aí carregando ele até lá, porque era bem pertinho? Justamente, não, acredito que não dá nenhuma quadra, em média. E tentaram de tudo, né? A própria filmagem é evidente, eles tentam, mas ele tem um certo peso, né? Tinha um certo peso, então não era fácil carregar esse senhor. Então, entendendo que talvez poderia ele sentar e se recuperar e ir para casa por conta própria, assim fizeram, só que o desfecho não foi o esperado, infelizmente. Eles pensaram, chegaram a falar para o senhor também que pensaram em acionar algum familiar, a gente sabe que ele mora sozinho, né, e que ele não andava com o telefone, mas eles em algum momento pensaram também em chamar ajuda, fazer algum outro tipo de coisa? Sim, tanto que ao chegar no condomínio, eles falaram, conversaram com o proprietário, explicando que ele estava naquela situação, e o próprio senhor explicou que não tinha muito o que se fazer. Então, seguiram suas vidas, foram descansar, e no outro dia receberam a notícia, né, de tudo que tinha acontecido. E ficaram assustados, realmente, não entendiam se era verdade, o que tinha que ser feito ou não. E agora querem colaborar da melhor forma possível para elucidar isso logo
e tirar esse peso e esse foco também sobre esse caso, que a família também deve estar sofrendo, então lamentamos profundamente. Eles chegaram a relatar que tinham contato com esses familiares ou era um vizinho, aquele vizinho que você vê de vez em quando, não chegava a ser um amigo ali de dentro da casa um do outro? Não, não eram amigos, era uma pessoa distante, era um senhor que todo mundo entendia que tinha esse problema com álcool e que ele vivia na vida dele de forma mais isolada, não tinha conhecimento nenhum parentesco, não tinha contato de ninguém, nem mesmo ele tinha aparelho celular. Então, a única coisa que poderia ser feita é comunicar o proprietário do imóvel que ele estava naquela condição. Não tinha como, né, entrar em contato com nenhum tipo familiar. Obrigada pela sua participação, pelos seus esclarecimentos, né, Loares? Lembrando que o advogado disse que esses dois homens, eles vão prestar esclarecimentos, né, de forma oficial na delegacia que investiga crimes de trânsito, porque se comprovou que esse idoso, né, de 65 anos, ele foi morto depois desse atropelamento e a delegacia está juntando aí, então, todas essas peças para chegar a uma conclusão, né? Então, esses dois homens vão prestar esse depoimento de forma oficial amanhã e a gente, claro, segue acompanhando tudo isso. Volto com você. Obrigado, Camila. Obrigado aí, advogado. Então, ou seja, já sabem quem são esses dois rapazes que aparecem no vídeo e eles tentaram ali ajudar, levando para a calçada esse homem, né? E a gente continua acompanhando detalhes desse caso. Obrigado, viu, Camila? Obrigado aí pela informação.